Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o ZeroX e bora pra uma nova série no canal Yu-Gi-Oh! Fab Memories 2 e bora lá! Isso aí rapaziada, nova série no canal, o Remember, podemos assim dizer, né? Fab Memories já teve aqui no canal, né? Uma série há muitos anos atrás, inclusive eu tava revendo o vídeo pra lembrar de algumas coisas e tal e caralho, hein, mano? A qualidade do vídeo lá, terrível, né? O áudio... zoadaço, né? É, tempos difíceis, né? Comecinho do canal, né? Então, hoje em dia, graças a Deus, tem um microfone melhor, né? Eu estou um pouquinho mais articulado, né? Diga-se de passagem. E, cara, tem tudo pra ser uma sériezinha bem massa, tá? Vai ser... uma sériezinha zerando, tá? Então, ela não tem modificação, essa versão. É o Fab Memories 2 do Ghost, né? Os efeitinhos e tal... Ela, atualmente, ela é um pouco, como é que eu posso dizer? Ela tá meio defasada, tá ligado? Por conta dos mods que surgiram a partir dessa, até porque essa ROM aqui já tem uns aninhos, né? E, só que, cara, isso aqui foi um divisor de águas, cara, literalmente, na época. Que não tinha mods com efeitos, veio essa daqui quebrando tudo. Cara, foi uma época que, pô, foi maneiro demais, a galera farmando no Facebook lá. Tinha uma interação... topzera, né? O começo de tudo praticamente, né? Aqui desses mundos de mods, né? Foi isso aqui. Cara, é pica, velho. Isso aqui é top. Então, rapaziada, sem mais enrolation, esse é o deck inicial, né? Veio só uma Skull Servant, né? Infelizmente. Mas a gente dropa ela easy aqui no Mura, né? Que não tem aqui ainda. Vou farmar nele aqui, né? Então, vamos que vamos aqui pra cima do menino Mura. Ah, e lembrando, tá? Quando vocês começarem no New Game, aí colocar o nomezinho de vocês, salvem, tá? Salvem, fecha o emulador e depois sim, abram, deload e segue o baile, tá? Se vocês não fizerem isso na primeira vez que começa, basta só fazer essa primeira vez, tá? Depois não precisa fazer esse procedimento aqui. Quando vocês forem duelar ou ver alguma carta, vai crashar, tá? Independente da BIOS correta, isso aqui vai dar ruim, tá? Então, sempre isso aqui no começo. Aliás, isso aqui foi o pontapé inicial de tudo, né? Desses mods com esse tipo de crash. É por causa do efeito de monstros. Acabou dando esse bugzinho na ROM, né? Então, tem sempre que fazer esse paranauê. Mas é rapidinho, né, galera? Só ali salvar. Fecha o emulador, abre de novo, deload e só segue o baile, certo? Então, vamos que vamos aqui, rapaziada. O meu objetivo aqui é tentar usar alguns decks diferentes, tá? Do que eu usei no... na versão da nossa série aqui no canal, tá? Eu lembro que eu usei muito combo de fada, né? Com o Kubanakanda do show, inclusive. Saudades do que a gente viveu. E aqui eu vou ver se eu... aqui tem um... aqui. Ah, moleque, aí sim. Então eu quero ver se eu uso alguns decks diferentes, tá? Pra não ficar tão parecida, tá ligado? Vamos ver como é que vai. Nossa, olha o nível, cara. 1800. A sorte que foi o Guardian Star aqui que salvou a pátria, mano. Caraca, velho, 1800 de defesa. Já, o Mura já começando como, né? Daquele jeito, né? Cara, e o nosso... ah, tá, mas é... não, atacou o nosso mais forte, show. E, cara, eu espero que ele já drope aqui de cara a segunda Skull Servant, né? Que aí o negócio vai dar bom. Cara, eu acho que aqui faz o Kubanakan, se não me engano. Que é Beast e Female, né? Coisa linda. Tá aí, ó. A lenda. Grande Kubanakan. Ele ganha 400 pontos pra cada carta atributo luz na mão, né? Isso aqui, mano, a gente usava no deck fada. Era bom demais, né, velho? Bom demais, nossa senhora. Ele ficava com quase 3k, eu acho, né? Combando com tudo. Depois a gente metia uns equipes nele, pá. Chinatinho e companhia. Bonsta. Nossa, mano, olha o nível, cara. Essa fusão é a melhor possível aqui do começo, né? Que é a Beast Warrior com Dinossauro. Vai fazer o Gladiador lá de Tandera, né? O Spartacus, top. Ele aumenta 400, ela aumenta quando ela é summonada, ela aumenta 400 pontos de todas as cartas tributo terra do campo, né? Inclusive ele mesmo, né? Então fica com 2600, né? Muito brabo. Mano, essa fusão é muito boa, cara, aqui no começo. Isso é louco. Se eu não me engano, o Village 2, eu acho que dropa esse Beast Warrior aqui específico que faz o trem.
Na real, eu não sei se são todos bestiários que fundem com dinossauro. Mas esse específico, ele tá no Village 2, inclusive. Eu acho que a gente tem só um, né? Vou pegar outros dois quando a gente liberar o personagem, né? Porque essa fusão aqui no começo, meu parceiro, é braba demais, né? Então tá, rapaziada, vencemos de boa, né? O Uria não, ele não é apelão, né, velho? Ele ousou tentar uma graça ali, né? Com aquele malandro ali de 1800 de defesa, né? Mas o Guardian Star fez a total diferença ali e a gente venceu a carta, né? Cara, mano, nossa, velho, eu tava revendo o vídeo, cara. Nossa senhora, velho. Cara, que áudio terrível. Cara, a galera... Oi, cara, tem uma porrada de views no primeiro vídeo da série. Pô, a galera curtia mesmo o conteúdo, tá ligado? Porque a qualidade, meu Deus, uma chiaçada terrível. Fora que eu colocava uns efeitos, tá ligado? Pra deixar menos a voz de taquara rachada, tá ligado? Ai, aquilo piorava ainda mais o áudio, tá ligado? Nossa senhora, velho, terrível. Mas o que não é terrível é vir um dino aqui, né, mano? Pô, coisa linda, meu parceiro. Então a gente faz o quê? Vamos tirar essas cartas aqui, ó. Ah, e é X15, tá? Então, pô, vai ser um farmzinho que a gente não vai precisar se matar tanto, né? Porque, porra, uma outra gameplay sofrida aí ia ser bem, bem triste, né? Pô, não veio nenhum Skull Servant, né, mano? Lamentável. Então é o seguinte, bora fazer um farmzinho no Mura, né? Pra pegar essas as três Skull Servant. Tipo, essa trapzinha aqui que derrota de 1.500. Ela vai ser bem, bem útil, né, cara? Ah, nossa, tem que melhorar muito o deck, cara. O deck tá muito... Opa, aqui, na real, fogo com máquina dá um... Isso! Cara, eu lembro desse malandro, velho. Pô, bem da hora, né? Ele aumenta todo os poderes de máquina, né? De repente a gente pode fazer um deckzinho aí de máquina. Bem, bem, bem caprichante, né? Veremos, cara. Veremos, cara. O que o futuro nos aguarda, né? Aqui eu acho que dá um malandro de 1000, né? Oh, o estripador de cartas. Cê é louco. Mano, isso aqui traumatizava crianças, hein? Isso aqui traumatizava crianças, rapaziada. Na época lá que saiu aquele episódio lá do Bakura. Esse malandro aqui era... Cê é louco, mano. O capiroto, né? O capiroto na terra. Agora a gente ganha, né? Cadê? Conseguimos aí. É porque, cara, ela é bem easy, tá? Eu tava vendo no Problist lá o... É, Prob 70, tá ligado? É bem, bem tranquilinho, tá? Mas então eu vou dar uma farmadinha aqui, rapaziada. Off. E a gente já faz a sequência aqui como o deck tá melhorzinho, né? Porque aqui tá bem lamentável. Muito bem, rapaziada. Fiz aí 10 duelinhos só, né? Pô, X15 é outro patamar, né? E já demos uma melhorada forte aí no nosso deck, tá? Ah, conseguimos aí 3 Skull Servant, né? Vai ser muito útil. Aí a gente... Nosso deck inicial veio com 2 Horus Servant, né? Então, maravilha, a gente só vai precisar depois pegar uma, caso a gente queira ficar usando essa fusão, né? Dropei alguns Beast, coloquei Fiend também e algumas fadinhas, né? Pra dar uma caprichança aí no deck aí. Vai ser meio focado aí na fusão do Kubanakan, né? A grande lenda aí que tem história aqui no canal. Então, bota o... Isso, bota o FPS e partiu aqui seguir... O mini torneio, né, diga-se de passagem aqui, eu acho que vai ser tranquilo, suponho, né. Cara, essas cartinhas, ah, não, é só essa fadinha aqui que é, porra, se a Dancing Elf fosse tributo luz, o Kubanakan, lenda, aqui do canal, ele, ganhando 400 pontos por carta luz, ele ficaria bem, bem da hora, né. Pô, mas... Ah, se eu colocar essa fadinha aqui, ó, ele fica com 2.400, né? Caraca, mano. Mano, eu usava muito esse combo, né? Porra, é bom demais, né, velho? Vamos fazer outro Kubanakan aqui, então. Pô, coisa linda, velho. E aqui a Tiana é Vapo, né? Que de boa, né? Bem, opa, vamos ganhar aqui com o Caribou aqui, de repente, aí. Show de bola. Será que ela... Cara, se ela dropar umas females, pode ser bem útil, né? Cara, dropou inseto, mano. Pô, coisa linda, velho. Isso aqui vai ajudar bastante. Vamos ver se ela dropou mais alguma coisa. Arpigueu. Cara, isso aqui eu acho que conta como coisa, velho. Opa, opa, opa. Olha só que maravilha. Dropamos a fadinha que dá boost, cara.
Pô, coisa linda, mano. Então, eu vou colocar elas no deck. Pera aí, deixa eu ver. Dois, três. Tira três cartas. Eu vou tirar essas algumas fiendes, então. Isso, show. Aí coloca essa inseto. Coloca essa biomage. Coloca aqui, show. Isso, maravilha. Nice, aí ó, já três cartinhas aqui que podem somar ao nosso deck. Olha só que maravilha que veio, rapaziada. Inseto, um fiend, outro fiend para fazer a Hell, a serpente aqui do Cramunhão, né, velho? 2.600, belíssima carta. Belíssima carta. Porra, aqui a gente faz a quimera, né? O Belfort. Cê é louco, mano. Aqui, não, vamos atacar porque eu acho que... É, eu imaginei que tivesse uma defesa maior, né? Cara, muito bom, mano. Vamos fazer outro malandro daquele. Nice, nice. Mano, porra, cara. Essa centopeia aqui, ela é muito braba, mano. Cê é louco. Ela... Nossa, eu usava muito essa fusão aí. Pra... Depois a gente farmar no Weevil, tá ligado? Fazer um deckzinho de inseto caprichante. É muito... Muito, muito foda, né? Vamos colocar essa biomagem, deixa eu ver. Mas a gente não consegue ganhar, né? Pera aí, 3 mil e pouco. Não, consegue sim, pô. Consegue. Rapaz, a matemática, às vezes, é... Ó, escuta, ela é bem easy de pegar, né, rapaziada? Vários personagens dropam ela. Olha aí quem veio, ó. Horus Servant, cê é louco, mano. Vou colocá-la sim no deck. Porque aquela fusão lá é muito caprichante, velho. Então a gente tira... Eu vou tirar outro fiend, né? E a gente coloca ela. Show. Que maravilha. Vamos lá. Deixa eu ver. Olha aí, ó. Olha o nível. Olha o nível, cara. Gladiador Beast Spartacus. Muito bom. Nossa! Ah, para, mano. Não. É, mas aí é putaria, velho. Não. Sério, cara? Shining. O Blue Eyes Shining Dragon. É, não é possível, meu parceiro. Meu Deus, mano do céu. Nossa, meu Deus do céu, cara. Ferrou demais, rapaziada. Pera, mas calma. Não prêmios, pânico. É... Deixa eu dar uma pensada, rapaziada. Cara, que porcaria, meu parceiro. Tá, calma aí. Aqui. Isso. Te derrota esse aqui. Ah, mano. Para. Não. Aí é palhaçada. Aí é palhaçada, calma. Aqui. Ah, mas a gente consegue ganhar aqui, tá? Mano, tem que vir. Isso. Cara, pode ser a única alternativa, rapaziada, mas... Cara, a gente tá muito lascado aí, ó. 3K, mano. O King Servant, Skull Servant, ele ganha 1000 pontos pra cada carta Skull Servant no deck, né? Então, como podem ter 3, a gente consegue aí ficar com 3K, né? A gente se iguala ao Shining. Mas, cara, eu tô bem preocupado com o trem que vai desenrolar aqui, rapaziada. Vamos fazer mano. Ah, tá, mas a gente é... Cara, eu tô muito nervoso, mano. Eu tô em choque, rapaziada. Vamos fazer o Belfort. Isso, boa. Cara, nossa, mano. 2.300. Ai, calma. Calma, deixa eu ver aqui. Cara, o Kubanacan, mano, talvez possa salvar, rapaziada. Vamos botar... Cara, vamos fazer isso aqui. Cara, mano, tinha que vir o... Ah, para, mano. Cara, tanto trabalho, velho. Tanto trabalho. Cara, não era nem o Seto isso? Ah, é. Ah, não, o Seto vem depois, né? A Isis aqui seria o correspondente ao Village 3, né? Caraca, mano, tomou um apavoro dela aqui. Olha o nível, cara. Ela vem com o dragão branco, o Shine. É lamentável. Hora da nossa revanche, né, rapaziada? Cara, pior que ela nem...
Eu tinha mencionado que ela seria correspondente ao o Village 3, mas na verdade não, mano. Ela... O Village 3 é uma RAD, né, eu acho. Agora eu já me perdi na manobra aqui, né? O negócio é... Vamos tirar aqui um Fiend, né? Show. Coloca esse Oro Savage, que pode ser útil. E o... Cara, o esquema é o seguinte, mano. Não... Cara, não começa com o Shiny. Só isso. Isso. Boa. Boa, mano. Nice, nice, nice. Bom. Bom. Nossa. Tá. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Calma, calma, calma. Não perdemos pânico. Vamos... Isso, vamos de Kubanacan. Tá. Aqui bota em defesa. Tá, aí ó. Show, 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 show. Gladiador Spartacus Beasts. É muito brabo. Não tem jeito. E aí a gente coloca a fadinha. Que ela vai dar boost ali no Kubanacan. Ah, mas mesmo assim não é o suficiente, né? Ah, é sim, pô. É sim, ó. Vai vendo, ó, derrotamos, ó, o Mahad vale como se fosse o coisa, né? O Village 3, no caso, né? Então a gente coloca essa Beast aí que a gente dropou e... Caralho, olha o nível, mano. 1500, mas acho que essa fada aqui, ela vai chutar, né? Mas ela é tributo luz? Ah, cara, essa lixa nem tributo luz é, né? Então, nem vale a pena, tá ligado? Cara, calma, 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 calma. Mano, eu tô nervoso, mano. Vou fazer assim, ó. Vamos chutar aqui, que a gente faz o quê? Caraca, mano. Putz, pera. Calma, calma, calma. Pra 2300, mano. Muito forte. Vou fazer assim, ó. Vamos chutar. E vamos... Olha o nível, mano. Cê é louco, cara. Totalmente sem querer aqui. Vamos... Não faça isso. Cara... Tem que... Porra, eu não queria chutar, tá ligado? Mas... Pá, que tanso, mano. Calma, mas a gente mesmo assim, a gente é mais forte, né? Tá, show. Aí, ó. Boa, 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 boa. Agora o Skull Savage vai representar a nação, né? Boa, aí, ó. Agora fizemos o Gladiador Beast. Esqueça tudo, né? Esqueça tudo. Agora é vapo do malvadão, né? Porra, faz o Kubanacan aqui ainda. Ah, para, mano. Não. Aí ele vai usar um Dark Holly, né? A gente aí estaria lascado, né? Mas ela não tem esse nível. Olha só, cara. O Gifford, o guerreiro lá de coisa lá. Do Joey, né? Pô, maravilha então, rapaziada. Passamos essa primeira parte. E, cara, será que eu deixo Rapaziada, dá tempo. Então eu salvo aqui. Eu achei que o vídeo já tava mais longo, né? Mas não, cara, dá tempo da gente fazer o Joey 1 e o Seto 1, que são correspondentes aqui ao Karin e o Seto, né? O Seto não, né? O Yami Merrick. Então a gente dropou alguma coisa que pode vir. Ó, cara, 1800, né? Pô, cartinha bem caprichante, né, mano? Pô, mas não vou colocar não, rapaziada. Deixa estar. Tá. Calma. Vamos fazer aqui o malandro. Isso. Tá, vamos fazer o malandro de novo. Isso. Ah, para, mano. Olha aí, 1500. Nossa. Ai, não. 1600. Tá, calma. Calma. Cara, veio 3 Dino, mano. Não, velho. A gente... Kubanacan. Boa. Ah, eu deveria ter atacado o outro, né? Viajei. Tá, calma. Vamos fazer o malandro lá. Show. Não, cara. Não faça isso, mano. Larga de ser tanso. Caralho. A 1500. É por causa do... Aqui, ó. Inseto. Perfeito. Que a gente faz o Arrascaeta. E, pô, só vem um Fiend ou um Rock que dá pra fazer uma fusão lá bem caprichante, né? Aqui, ó. Show. Maravilha. Só que eu fui burro, né? Porra, eu poderia ter ganho o duelo se eu tivesse feito a fusão aqui do campo. Mas, cara, tudo bem, cara. Tudo numa nice. Bora pra cima do Yami mesmo. Boa, mano. Boa, insetinho aqui. É muito útil. Vamos com tudo pra cima aí do... Opa, caralho, 3 insetos, mano. Isso é louco, velho. Pô, coisa linda, mano.
Então a gente faz assim, ó. Na real, vamos tirar algumas beast. E pera aí, calma. É X, né? Isso, tira aqui. Tira essa biomage, não, tira a Dancing Elf, né? Isso. Tá. A gente aqui, né? Não tem mais inseto, né? Cara, inseto é muito bom aqui, rapaziada. Show. Nice. Vamos lá. Pra cima, então, do Yami Merrick, né? Caralho, que mão horrorosa. Meu Deus do céu, rapaziada. O negócio aqui... Boa. Ele não apelou. Opa, aqui, ó. Aqui, ó. Calma. Já fizemos aqui a centopeia do Cramunhão. Já fizemos aqui a centopeia do Cramunhão. 2.600, rapaziada. Dificilmente ele vai tancar isso aqui, tá ligado? Então a gente faz aqui o Arrascaeta. Show de bola. Aqui... Dá pra... Não. Só coloca isso aqui, tá ligado? A gente ataca com a centopeia aqui do Cramunhão. Ataca com a Beast e o Arrasca finaliza e detonamos essa primeira parte aqui do Yu-Gi-Oh! Fob Memories, rapaziada. Opa, tem que trocar aqui, karma. Não faça isso. Isso, boa. Agora tira aqui a velocidade aqui, show de bola, né? Karma aí. Ah, moleque, agora sim, né? Mano, esse áudio original... Do game é muito bom, né, cara? É muito nostálgico. Então, bora aqui dar uma olhadinha, né? Tá tudo caprichoso aqui, né? Liberamos o Mura, né? Fizemos 10. Cara, tá muito bonito isso aqui, né, mano? Aí depois fizemos a Tiana, Karim, Mahad, Merrick, o Prest, certo? Ah, não é o Mahad. Mahad seria no, o Village 2, né? Ou não, Village 1. Não, Village 2. E aí o Prest, certo? Show. E aí, X1, né? Apelona. Será que o Ian Merrick dropou alguma coisa? Acho que... Ó, outro Gifford, pá. Boa. Cara, o deck já tá se moldando, cara. Tá se moldando. O primeiro episódio é o que temos, né? Off, eu vou dar uma farmada aqui em geral pra gente fazer um deckzinho bem caprichante. Próximo vídeo é começar o torneio, né, rapaziada? Então é isso, né? Eu espero muito que tenham gostado do vídeo. Likezão pra fortalecer, comentem. E é isso aí, pessoal. Tamo junto, valeu, é nóis.